Fala aí galera, beleza? Tranquilo? Aqui é o Eberson. Então galera, no vídeo de hoje eu vou trazer para vocês mais uma atualização aí no nosso dashboard. Se você não é inscrito, se inscreva no nosso canal, ajude aí o nosso canal a crescer. Deixa seu like, deixa o comentário. Se você ainda não usa nossa dashboard, bora aproveitar e bora usar essa ferramenta fantástica que vai com certeza mudar a forma que você utiliza as files aí no seu servidor, a forma que você edita. Tá? A forma que você prepara os seus arquivos. Bora pro vídeo. Tá abrindo ela aqui. No vídeo de hoje, pessoal, preparei uma ferramenta para refazer o shop. Tô com aqui com vários modelos de shop diferente, de teams diferente, ou até mesmo das mesmas teams, só pra gente demonstrar alguns exemplos, tá? Então, lá, ferramentas do MuServe. Vocês vão vir aqui no shop e vai ter um carinha aqui, ó, refazer shop. Aqui é o seguinte, pessoal, tá bem, tem poucas opções ainda, mas de acordo que for aparecendo novas teams ou mais necessidade, eu vou estar atualizando, tá? Mas agora eu vou explicar para você o básico do que tá aqui. Novamente uma ferramenta que exige versão, ou seja, o shop da S6 ela é diferente da S4, tá? Eu sei que para quem nunca teve as duas, talvez não tenha diferença, mas é diferente, tá? E eu vou mostrar aqui no vídeo, mas assim, se aparecer que S6 e você está usando S6 ou um downgrade da S6, beleza. Se não, né? Se não, você tem que vir aqui e trocar a versão, tá? Então bora lá. Vou voltar aqui. Entender a parte da versão, né? Primeira situação que a ferramenta traz, pessoal, e é a mais comum, obviamente, é para quem está no update 28 mais. Ou seja, para quem está no 28, no 29, no 30 e por aí vai. Tá? Até ter uma outra ferramenta que, né, até ter uma outra opção que limita, mas até agora a 28 é a mais atual, né? Então vamos lá, vamos começar por ela. Eu tenho aqui, ó, na área de trabalho, estou com Season 6, tá aqui o Shop, Date 28 mais S6. Vou abrir ela aqui para vocês verem. Tá padrãozinha, né? Tá bem do jeito que o Lois manda. Vocês podem olhar, não. Tem algumas que até tá comentada. Mas são files padrão do servidor. Uma das diferenças do Update 28 só a questão das abas, né? Ou seja, esse shop aqui ele tem duas abas, a aba 0 e a 1, né, nos updates anteriores não tem. E tem a questão do socket bônus, que nos updates anteriores também não tem, e a duração, que no caso só tem no S6 e no S8, no S4 não tem, então essa é uma das diferenças. Mas vamos lá, vamos testar aqui. A gente vai vir aqui, vamos selecionar a pasta que está os arquivos, desse aqui. No caso, eu estou procurando o Shop Update 28+, né, Season 6. Vou clicar aqui, vou dar um OK. Ele vai fazer uma lista aqui com os arquivos, certo? E eu clico em Update. O processo é bem rápido, né, já criou aqui, ó, New Shop, uma pasta com os shops atualizado. Vou abrir aqui para vocês verem. Fica bem mais organizado, dá uma diferença monstra, né? Esses dois aqui, pessoal, não comentou. Pelo seguinte, esses arquivos não esses dois itens não existem no meu item txt, tá? E aí fica bom que vocês sabem, quando der alguma coisa assim, que o item não existe, tá? Esse outro aqui como que ficou? Esse aqui é um, duas, três, quatro, cinco abas. Esse aqui tem, é a moça do bar. E tudo no esqueminha, tudo bem organizado. Então esse aqui foi o teste com o update 28, né, da Season 6. Vou fechar aqui. Vou limpar a lista. A gente vai testar agora para quem está no update 9+. Pessoal, quem que está no update 9+? Pior que eu não preparei nenhum exemplo desse, eu vou ficar devendo. Mas é todo mundo que tá. Não, acho que tem.
Deixa eu ver o que tem aqui, ó. Tem esses aqui que dá pra gente testar nele. No update 9+, é todo mundo que está abaixo do 28 e acima do 9, certo? Então, do 9 até o update 27, é essa opção aqui. Por quê? Porque tem menos coluna, tá? Nessa opção aqui também, vai encaixar os emuladores do Denis, porque eu já, pelo que eu vi, as mesmas colunas. Vai encaixar também o emulador do Emershow, né, para quem usa o emulador dele. E outras teams aí que derivou do Lois, do update 13, do update 15. Né? Porque é essa mesma opção. Então, assim, se aparecer alguma team com alguma variação, eu crio uma outra caixinha aqui. Mas por enquanto, pelo que eu vi, todo mundo está encaixado aqui, ó, nessa do update 9+. Certo? Então, se você estiver com alguma dessas variações, vocês testam aqui. Eu vou pegar essa aqui, ó, que está no update 27, a gente vai testar nela. Vou abrir aqui para vocês verem, ó. É a mesma coisa, né? Shop padrão. Porém, no final, né? Aqui no, na última coluna, ó, não tem nem a socket bônus e nem a duração. E ele também não tem o sistema de abas, que é aquele número aqui em cima, tá? Vamos fechar. Vamos selecionar ela. Marquei já aqui o update 9+. Aqui, ó. Shop update 27. Preciso um 6. Selecionar tudo. Vamos dar um update. No caso, essa aqui. Ela já criou a pastinha. E os arquivos também estão tudo aqui dentro. Como vocês podem ver, tudo muito bem organizado também, conforme os outros, né? Tudo comentado. E aqui a gente vai fazer um outro teste. Então eu vou renomear essa pasta aqui para não deletar e criar ela de novo. Vou deixar ela como New Shop 2, porque a gente vai fazer um outro teste aqui ainda. A terceira opção é atualizar para o update 28. Deixa eu limpar minha lista aqui de novo. Quem que pode usar essa opção, pessoal? Todo mundo que está no update 27, né? Porque vai atualizar para o 28. Então, sim, se você está no update 27 e vai atualizar para o 28, você marca essa caixinha. O que que ele vai fazer? Ele vai pegar os arquivos do update 27, vai atualizar e vai adicionar as colunas extras e já vai deixar no padrão do update 28. Eu vou mostrar aqui para vocês. Então, vamos selecionar a pasta. Vamos descer lá de novo. Eu tenho aqui, ó. Shop do update 27 season 6. Vou selecionar ela. Vou dar um OK. E vou dar um update. Vamos ver aqui. Agora tem duas: aquela que a gente fez backup e a nova, né, que já foi atualizada para o update 28. Vamos abrir aqui. Ó, como vocês podem ver, ela foi adicionada a coluna socket bônus e a coluna duration, que é responsável ali pelo tempo que o item vai ficar disponível. Quando a pessoa comprar, foi adicionado também a questão da aba, ou seja, a aba zero, tá? Modificado, belezinha. Dessa forma aqui você já poderia copiar, né, esse arquivo e está atualizando o servidor. E aqui a gente está falando de 25 arquivos, mas a maioria dos servidores tem 30, 40, né, 80 arquivos desse. Para atualizar manual é um trampo considerável. Vamos para a nossa última situação. Deixa eu fechar aqui. Que seria Ogox Muemu. Quem que vai encaixar aqui, pessoal? Só para vocês terem uma noção. Deixa eu limpar aqui de novo. Ogox, como eu já estou dizendo, certo? Muemu, esse mais antigo. Né? Não digo Season 16, essas coisas. Season 18. Porque a gente não mexeu nisso. Mas Muemu mais antigo. Né? Lois, abaixo do update 9. Né? Acho difícil ter ainda gente usando. Mas se tiver, vai usar aqui. Extin também, mais antigo, né? Season 2, Season 4, Season 6, provavelmente vai encaixar aqui. Não tive oportunidade ainda de testar esses arquivos, porque eu não tenho os arquivos, tá? Mas pelo que eu pesquisei, eu vi que encaixa aqui, né? E eu vou abrir aqui um shop da Ogox, que eu baixei. Ele é um shop bem mais resumido, ou seja, ele tem só categoria, né, ID, no caso, né? E vai até a coluna excelente. Então, assim, todos os shops que for nesse padrão, independente da TIM, que receber essa estrutura aqui, ó, vocês vão poder usar essa última opção aqui, ó, tá? Então, eu fiz esse vídeo um pouco mais detalhado, mais
mais educativo mesmo, pra vocês entenderem um pouco de diferença das versões, pra vocês verem quando vocês vão ou não usar uma determinada opção dessa aqui. Certo? Então vamos testar aqui no ShopTogox. Aqui, ShopTogox. Ok. Update. E da mesma forma dos demais, né? O arquivo foi atualizado. O Dogox nem estava bagunçado, estava até bonitinho, só não estava comentado. Ah, foi atualizado e agora está no mesmo padrão dos demais arquivos. Essa parte de cima aqui eu não comentei em nenhum vídeo, mas aproveitar que a gente está falando disso. Dá para você personalizar as informações que tem nela, tá? Eu vou aproveitar e falar disso. Deixa eu só fechar aqui. Você vai vir aqui em ferramentas e configurações de banco de dados e aqui tem ativar o sistema de assinatura. Se você desativar, tá? Não vai gerar isso aqui mais, tá? Vou mostrar aqui para vocês verem. Deixa eu fechar aqui. Deixa eu comentar aqui para a gente poder não perder essa pasta depois. Shop, refazer shop, Ogox. Funcionaria para qualquer outra opção também, tá? Vou mostrar no Ogox que é o último que a gente estava mexendo. Shop Ogox, vou dar um OK. Vou dar um update. Vou criar a pastinha nova aqui. E aí, como vocês podem ver, não tem mais aquele cabeçalho lá com assinatura, tá? Eu deixei opcional porque se de repente a pessoa não quiser, ela não coloca, tá? Eu particularmente eu acho que fica mais bonito, né? Fica diferente. E como vocês viram lá, vocês ainda podem personalizar o site aqui, né? Tá o meu site, mas nada impede de você colocar o seu e de colocar o Facebook também. Isso aqui eu fiz mais para quem presta serviço, tá? E faz muita configuração de arquivo. E é bom, cara, deixar o arquivo assinado ali com o nome dele, né? Que o cliente às vezes procurar ele depois, sei lá. Você pode deixar, sei lá, você pode pôr o número do telefone aqui, né? Veio o site. Ou site barra número do telefone. Nada impede. E, né? Só um exemplo aqui pra vocês verem. Pronto, coloquei meu site barra meu número de telefone. Vou salvar. Testando a conexão, vocês salvam, viu? Sem precisar reiniciar. Uma dica aí pra vocês também. Eu vim aqui de novo. Shop. Fazer shop. Vou marcar o Gox. Select. Shop o Gox. Ok, update. Já vai ter atualizado. Olha lá. Apareceu meu site. E o telefone. Eu poderia ter tirado o site, por exemplo, lá, ter deixado só dessa forma, assim. Tá. E ficaria dessa forma no arquivo para a pessoa. Né? Copiar aqui. Não vou salvar. Vou vir aqui. Eu estou mostrando de forma bem mais detalhada, pessoal, porque eu quero que vocês aproveitem. É o máximo que. Né? Que vocês possam aproveitar aí da ferramenta. Né? Coloquei aqui o WhatsApp e o telefone. Agora, vou voltar aqui. Deixa eu apagar essa pasta que foi criada. Vou criar de novo. Eu não precisaria apagar, tá, pessoal? Ele apagaria sozinho. Eu apaguei só para ferramentas, shop, refazer shop, Ogox. Aí, shop Ogox. Vou dar um OK. Update. Já criou de novo. E aí, tá aqui, ó. Em vez do meu site, agora tá aparecendo meu WhatsApp. Certo? Então, fique a critério de vocês usar ou não a questão da assinatura do arquivo, tá? Se vocês achar que é bom usar, vocês usam, se não, desabilitem, né? Fiquem à vontade aí para mexer nessa ferramenta. Pessoal, o vídeo vai ficando por aqui, tá? Novamente, teve algumas atualizações aqui no Detalhe Área 20 Tembag. Tinha algumas opções que não estava funcionando direito ainda. Quero trazer mais opções aqui ainda, tá? Tô precisando de arquivo dos outros simuladores para poder testar e
colocar mais coisas aqui, por enquanto só tem luz, tá? Mas esse arquivo que foi atualizado novamente, né, o de detalhe a event tem bag. Tem vídeo aqui no canal falando dele, se você não conseguiu ver, recomendo que você veja, tá? Muito importante essa ferramenta. Teve atualização também no refazer event tem bag, tinha algumas coisas que estavam meio bugadas. Aqui foi ajustado também. Então, se você está usando essa ferramenta aqui já, assim que eu lançar esse update, que é o 94, você corre lá e baixa, que você já vai estar usando a ferramenta já mais corrigida. E atualizamos também a questão do serial, que tava pedindo muito para trocar serial. E agora a gente já ajustou isso aí. Certo? Pessoal, um abraço aí para vocês, bom fim de semana. Se inscreve aí no canal, deixa o like, ajuda o canal a crescer. Fui!